galera, eu vou jogar o jogo de explodir planetas, que é Solar Smash. Então, eu vou aqui no sistema solar pra ver o que tem. Vamos ver. Nossa, e o sol? E o sol? O sol é uma bola grande que é uma estrela, o sol. O sol é uma estrela gigante. Eu tento colocar um buraco negro nele. Que é isso? Mas o que foi isso? Todos os planetas foram destruídos. Agora todas as rochas estão sendo engolidas pelo buraco negro. E agora? Encontrei aqui o sol. O sol é uma bolinha grande, que é uma estrela. É uma estrela. Este sol, que eu tô no sistema solar. Esse é o sol aqui. Esse é o sol. Porque eu tô no sistema solar. Esse é o sol. O sol é uma bolinha grande que é uma estrela, né? Não, é um jogo. Dá pra explodir esse sol. Quando eu coloco o buraco negro no sol, ele explode. Já era, perdeu. Todos os planetas foram destruídos. Vai subindo. Voltou ao normal. Pronto. Vai puxando 5 minutos. Eu nunca vou explodir esse sol. Meu jogo tá bugado, gente. Pera aí. Voltei, gente. Pera aí, gente.